Bom, agradecendo o convite feito simultaneamente pelo Departamento de Filosofia e também pela Associação dos Centros da UERJ, que eu acho muito interessante, tendo em vista uma parceria entre o órgão estritamente acadêmico e o órgão também classístico. Por isso, por si só, na minha avaliação, já é bastante significativo. Devo agradecer também porque eu fui aluno dessa casa e, infelizmente, não tive a mesma oportunidade que vocês. E, infelizmente, jamais eu ouvi falar de Proudhon durante todo o meu curso de graduação. Embora tenha feito história, não filosofia ou ciências sociais, a respeito disso, eu entendo que esse conteúdo ficou faltando de alguma forma da minha graduação. Então, penso eu que, de alguma forma, estou prestando uma homenagem a todos aqueles que foram privados desse conteúdo e que hoje nós estamos aqui para falar exatamente dele, né? Penso eu, de forma bastante oportuna. A proposta é falar um pouco da biografia do Dr. Proudhon e depois visitar a sua obra a partir de fragmentos. E para esses fragmentos é que eu vou precisar exatamente da colaboração dessa assistência aqui, que nós já estamos todos dispostos a fazer. O que vai ser muito bom. Bom, a obra de Proudhon é uma obra muito vasta. Proudhon escreveu artigos, livros, muito mais de 100, né, livros. Aí eu falo também nas suas cartas, falo também nos seus carnês, que são, na verdade, obras de memória, obras de impressões de momento. Nós vamos abordar, infelizmente, apenas alguns, porque por ser uma obra bastante extensa, copiosa, portanto, fica muito difícil a gente abordar tudo isso. Não é? A nossa primeira discussão nessa discussão de Proudhon, a partir desses eixos que nós elegemos para o curso de anarquismo e sindicalismo, começa de Proudhon, segue com Bakunin, depois Proposta e por último Malatesta, e ainda uma discussão sobre pedagogia libertária. Esses blocos, na verdade, foram pensados em cima de linhas gerais, porque, obviamente, o anarquismo tem muitos outros autores. São autores muito importantes, autores muito consistentes, mas quase todos eles concordam com uma dessas linhas que nós vamos abordar. Então, na verdade, o que a gente pensou é em fazer um curso, né, que foi pensado em muito menor de pessoas, mas que fez muito. A realidade nos surpreendeu, isso é muito bom quando a realidade nos surpreende, e melhor ainda quando nós temos resposta para essa realidade, que é o que está acontecendo agora. Então a gente pensou nesses eixos, e obviamente que eles não se esgotam neles próprios, né? Eles são apenas provocações para eixos outros, para outras obras de linhas que estão sendo contempladas aqui. Nós vamos falar de uma linha ou de uma forma histórica assumida pela ideologia anarquista, que é o meu palito, muito bem traduzida pelo Proudhon, e vou falar a esse respeito. Nós vamos ter a discussão sobre o coletivismo, muito bem traduzido também pelo Bakunin, e falaremos sobre o anarco-comunismo a partir da leitura das obras de Kropotkin e de Malatesta. Então, nesse sentido, eu penso que o curso ele dá uma ideia geral do pensamento social, filosófico, político do anarquismo, e obviamente também a gente quer que esse curso sirva para instigá-los, aqueles que são neófitos, né? Instigá-los a um mergulho mais profundo nessa obra que é muito importante, e, quem sabe, tê-los como parceiros nessa grande reflexão, que a gente precisa de uma grande reflexão, né? Uma reflexão coletiva sobre a produção anarquista nos últimos 150 anos, para não ir mais longe. Né? Então, dito isso, nós vamos começar a discutir o pensamento de Proudhon, como eu disse, a partir de elementos biográficos, passagens da sua vida. Né? Não sei se dá para vocês enxergarem, é possível enxergar? Não dá para apagar mais por conta da filmagem. Né? Então, nós temos aqui o nascimento dele, em janeiro de 1809. É bom que se diga que ele nasce no período napoleônico, portanto, dentro daquele corte de 1804. Até 1815, o Império, o primeiro Império Napoleônico, local Besançon, no Franco Condado, origem, né, as origens do Proudhon são simultaneamente, né, camponesas e operárias, o pai é um operário, caminhoneiro, e a mãe é uma camponesa,
Então ele tem, na verdade, ele é uma interface dessa experiência, e isso é muito importante para explicar até a obra do Buda. Primeira profissão, ele é escola, primeira profissão em 1827, portanto, ele acaba, embora como menino ele tenha uma experiência rural, ele tenha trabalhado em umas fazendas no campo, mas ele tem, de fato, sua primeira experiência profissional como tipógrafo em 1827. Seu primeiro empreendimento, ele é sócio na tipografia em 1836. Em 1836, é bom que se diga, ele ainda não é aquilo que nós chamaríamos de anarquista, mas ele já está lançando elementos que são fundamentais para constituir essa ideologia do campo mutualista. Nós vamos falar exatamente sobre o campo mutualista durante toda essa minha intervenção. Primeiro empreendimento, inicia sua vida pública, né? Bolsa Suárez, uma bolsa da Academia de Ciências de Besançon, a viúva de um grande professor chamado Suárez. Ela vai conceder aos alunos brilhantes, os que se destacam, ela vai conceder uma bolsa, que é fruto, em grande medida, da herança que ela recebe do marido, e ela faz, então, doações a jovens talentos na Academia de Besançon, e o Proudhon, então, ele é agraciado de uma bolsa como nós temos hoje. Não existiam os órgãos de fomento, obviamente, naquela época, então as bolsas eram, em geral, dessa natureza. Quase que uma obra benemerente de quem as oferecia. Isso é muito interessante, porque nós ainda temos uma França, né, a despeito da separação da Igreja do Estado, nós ainda temos uma França muito vinculada ainda a essa relação meio promíscua com a perspectiva religiosa. E aí se dá, em grande parte, a dimensão meio beneficente de uma bolsa que é acadêmica, né, que para nós hoje seria bastante difícil de entender. Primeiro processo, ele é envolvido no primeiro processo. Ministério Público, Departamento do Morro, por ataque à propriedade, ou seja, já, né, ele recebe já nos primeiros anos da sua vida um ataque, né, quer dizer, um processo contra um ataque que ele faz à propriedade. Antes mesmo de publicar o livro, em 1840, o que é a propriedade, Proudhon já é conhecido como um indivíduo, um intelectual hostil à ideia de propriedade, para vamos ver por quê. Contatos em Paris, a partir de 1844, 1845, com Bakunin, ele conhece pessoalmente Bakunin, também o próprio Karl Marx e Karl Bunn. Ele tem uma representação parlamentar nas eleições complementares de junho de 1848, quando ele vai ser eleito a deputado, depois de todo o contexto que viu de fevereiro de 1848. Para quem não sabe, nós temos uma grande revolução que começa em fevereiro e que se estende até a metade do ano. Uma revolução que tem uma primeira fase, nós podemos chamar burguesa, essencialmente burguesa, que triunfa, na verdade, uma segunda fase que é operária, junho do mesmo ano. E é sobre essa fase, né, operária da Revolução de 48, é que, em grande medida, nós vamos ver o Proudhon anarquista, o Proudhon que propõe a ruptura radical, uma ruptura radical com a estrutura vigente. Uma ruptura que é muito mais radical do que aquelas propostas, por exemplo, pelos setores que trabalhavam a lógica da ruptura política sobre a lógica da ruptura econômica, setores jacobinos e blanquistas, que nós vamos ver também um pouco mais à frente. Então, esse massacre de junho de 1848, é um massacre, na verdade, o povo vai às ruas, depois das chamadas oficinas nacionais serem fechadas, o povo vai às ruas e acontece um verdadeiro massacre. Eu posso dizer com bastante segurança que esse evento de junho de 1848, o massacre, ele, para Proudhon, ele tem muito significado. Inclusive, ele tem um jornal que está ali, representante do povo, e na edição de 5 de julho, ou seja, depois do massacre, ele escreve uma carta de defesa dos operários massacrados pelo general Cavagnacci, um general que tinha uma certa experiência de massacre já nas áreas coloniais, principalmente na África. Então ele vai escrever uma carta onde ele se coloca claramente ao lado dos operários que foram massacrados e contra o general. Um general que foi, em alguma medida também,
recebeu o poder, né? Recebeu o poder, foi, ganhou essa distinção por parte da Assembleia, que o próprio Proudhon, né, compunha como deputado. Então ele vai fazer uma crítica a partir de dentro do próprio parlamento, e ele vai observar, a partir desse evento, desse massacre, ele vai observar, inclusive, os limites da ação parlamentar. Que ele não tem ainda, nesse momento, uma visão clara, do problema de se estar dentro do parlamento. Esses limites parlamentares, ele só vai percebê-los com clareza atuando em 48 como parlamentar. E esse é um traço importante da obra do Proudhon, porque o Proudhon, ele não pensa a partir de algo que não aconteceu. Na verdade, ele está sempre pensando, né, a ideia, a concepção de mundo e a estrutura filosófica da obra do Proudhon passa pelo que está acontecendo e pelo que aconteceu. Ou seja, ele jamais, só em raríssimas oportunidades, é que ele faz exercício de futurologia. Dificilmente está sempre muito atento ao fato. O lastro do Proudhon, na verdade, é o fato. Ele vai dizer isso o tempo inteiro. E exatamente por conta disso, ele vai, em alguma medida também, ele vai desagradar ao Marx, uma famosa carta que ele escreveu ao Marx, quando ele diz que o Marx, ao pensar, ao planejar a Revolução Europeia, a Revolução Proletária Europeia, ele se antecipava aos fatos e fazia, né, na mesma lógica, a obra que havia feito Lutero em relação à Igreja Católica. Né? Era apenas uma dissidência, mas não menos divorciada da realidade que aquela que ele acabou de condenar. Então ele é, podemos dizer, um filósofo, um pensador, que está o tempo inteiro buscando na realidade, como diz um grande tradutor brasileiro do Proudhon, ele está sempre buscando, né, prescrutando a realidade para que ela dê a ele os elementos para ele poder aí sim fazer a sua análise. Então ele jamais, e aí é uma premissa que ele obedece em toda a sua obra, ele jamais dá um passo adiante do proletariado, porque está sempre ao lado do proletariado. Ainda que o proletariado tenha ações tímidas. Isso é bom que se diga, porque grande parte, a peixe, né, que foi lançada sobre Proudhon de reformista, é menos uma opção pessoal do Proudhon e mais uma observação que ele faz do proletariado em seu tempo. Não é? Ele não está à frente desse proletariado, ele está sempre com o proletariado. Então, essa lógica do Proudhon, de não estar nunca na frente das massas, mas sempre tentando interpretar os seus humores, usa muito essa palavra, humores das massas, esse elemento é central, fundamental para nós entendermos a obra do Proudhon. E é por isso que eu acho importante também, a despeito de ser a minha formação de historiador, eu acho muito importante também colocar esses elementos que são não só da biografia dele, mas também da história social e política do século XIX na França, porque esses elementos explicam muito aquilo que o Proudhon defendia. Não que o pensamento dele esteja completamente subordinado ao seu tempo, mas é muito difícil entender o pensamento do Proudhon fora dele. É uma questão central, e isso nós vamos ver que é recorrente na sua obra. Então vem a exposição no parlamento, em 31 de julho de 1848, ele pronuncia um violento discurso opondo os proletários aos burgueses. Então, pela primeira vez na história parlamentar francesa, o Proudhon vai à tribuna e profere um discurso onde ele diz que não há conciliação possível entre burguesia e proletariado. Nós estamos falando de 1841. Nós estamos falando de um período em que o manifesto comunista é completamente desconhecido na França. Isso é importante para nós nos situar. O que você tem de forças, vamos chamar, por falta de outro adjetivo, forças progressistas na França, não é? São os jacobinos, que vivem ainda uma memória dos velhos tempos, da Revolução Francesa, da chamada Convenção Jacobina,
Você tem os blanquistas que seguem um insurrecionalista chamado Luiz Augusto Blanqui e o que nós chamaríamos de mutualistas. Não vou chamá-los de proudhonianos, porque na verdade Proudhon interpretou muito mais, como eu disse, os humores desses mutualistas do que indicou o caminho para os mesmos. Como eu havia falado anteriormente, Proudhon era muito cuidadoso. Proudhon era muito cuidadoso no que diz respeito a apontar os caminhos de forma imperativa, peremptória. Ele era muito pouco peremptório, embora fosse eloquente, uma coisa curiosa na obra de Proudhon. Ele é pouco peremptório, mas muito eloquente. Não é possível ser lendo Proudhon, né? Você vê que Proudhon ele consegue fazer isso, uma alquimia, na minha avaliação, o que ele consegue fazer. Então vem a retaliação do governo em julho, né? O representante do povo, que é o jornal dele, é fechado, obviamente, porque ele não faz proselitismo desse antagonismo entre burguês e proletariado apenas na tribuna. Ele, né, estende o seu jornal também, né, esse antagonismo, e obviamente o jornal é fechado e Proudhon passa habilidosamente a publicar um outro jornal. O governo fecha um, ele abre outro, que é o Povo, em agosto de 1848. Proudhon reforça neste novo periódico o direito ao trabalho. E aí vem a discussão. Por que ele reforça no periódico o direito ao trabalho? Porque o governo acabou de fechar as oficinas nacionais. E as oficinas nacionais, que são, na verdade, frentes de trabalho, elas eram, para o povo francês, para o proletariado de país em particular, ela era as oficinas de trabalho, elas eram a única maneira dos trabalhadores não morrerem de fome. Então ele vai trabalhar essa lógica do direito ao trabalho como uma necessidade, uma demanda popular para ser apresentada e resolvida pelo governo. E ele sabe que o governo não conseguirá resolver essa demanda, porque o compromisso do governo, isso está muito evidente para o Proudhon, o compromisso do governo em 1848 já é com a burguesia. A mesma burguesia que pressionou seus parlamentares, maioria, obviamente, dentro da Câmara, pressionou seus parlamentares para que as oficinas nacionais fossem fechadas. Então, estrategicamente, Proudhon vai reivindicar o direito ao trabalho, menos por acreditar no salário, e aí ele vai ser, desde muito cedo, um crítico do salário. Ele não acredita que seja possível um salário justo, é bom que se diga isso também, mas ele vai reivindicar o direito ao trabalho justamente para forçar o desgaste do governo diante do povo. E nesse contexto, num dos seus discursos, em 15 de outubro de 48, ele vai dizer: as revoluções são as manifestações sucessivas da justiça na humanidade. E que revolução? Qual revolução está se referindo? Ele está se referindo exatamente àquele modelo de revolução que ele viu eclodir, que ele viu acontecer em junho de 1848, quando os trabalhadores foram massacrados pelas tropas do general Cavaignac. Então, na realidade, ele está se colocando, isso vai ficar mais claro ainda mais à frente, ele está se colocando contra os seus pares. Em 15 de novembro, Proudhon publica, né, no Povo, um manifesto socialista contra o Estado e a favor das associações operárias. Ele vai defender, dentro dessa lógica das associações operárias, ele vai defender o conceito de posse, que deveria substituir o conceito, a ideia de propriedade. Proudhon é derrotado no parlamento, obviamente, que ele apresenta uma emenda no parlamento para que a propriedade seja banida da França e no seu lugar se institua a posse. Claro, ele é derrotado no parlamento e o projeto quando ele encaminha o projeto substituindo o estatuto jurídico de propriedade pelo de posse, ou seja, ele propõe o fim do estatuto jurídico da propriedade privada e pede
ou melhor, determinam que no lugar da propriedade privada se institua a posse. E exatamente a partir dessa discussão que muitos vão chamá-lo de pequeno burguês, porque ele está defendendo ao pior cabo, como dizem os portugueses, ele estaria defendendo a pequena propriedade. Na realidade, as pessoas que assim, né, qualificam Proudhon, conhecem muito pouco do tempo de Proudhon e da dimensão ou do alcance dessa discussão. Quando ele fala que a posse tem que substituir a propriedade, ele está falando exatamente a ideia dos meios de produção. Ele está se referindo às fábricas e aos campos. Que as fábricas e os campos têm que pertencer a quem produz. Essa é a questão central para Proudhon. E nesse sentido, quando ele defende principalmente, né, as associações operárias, nós não podemos chamar essas associações ainda de sindicatos, quando ele propõe isso, obviamente, ele está definindo duas prioridades. Primeiro, um sujeito para essa prioridade, o trabalhador. Onde é que o trabalhador se localiza na sociedade, no seu espaço de trabalho? E que espaço de trabalho é esse? A fábrica ou o campo? E qual é o espaço organizativo desse trabalhador? A sua associação de classe, associação operária, no caso de Paris. Então é preciso que a gente entenda que quando Proudhon defende a posse em detrimento da propriedade, o que ele está fazendo, na verdade, é dando poder, dando potência a quem produz. E a obra dele toda será uma homenagem à produção. Então, nesse sentido, quando ele dá potência a quem produz, obviamente que ele vai ter que, ao reivindicar essa potência, ou sublinhá-la, ele vai ter que criar um espaço estratégico de resistência ao capital. E qual é o espaço estratégico de resistência ao capital? A associação operária. Nesse ponto, nós podemos dizer que ele volta àquela velha tradição sans-culotte do final, ou melhor, de meados da Revolução Francesa. Por que eu estou dizendo que ele volta, em parte, a essa tradição sans-culotte? Porque os sans-culottes não fazem parte nem da direita, nem da esquerda, nem do centro parlamentar durante a Revolução Francesa. Os sans-culottes, como os trabalhadores pobres das cidades, e também os camponeses, estão fora do parlamento. Então, nesse arranjo de forças, que nós, de forma convencional, chamamos de centro, direita e esquerda, os operários e camponeses, eles estão fora desse arranjo. Esse arranjo existe na formalidade do parlamento. É exatamente aí que o Proudhon não vê a classe trabalhadora francesa do seu tempo. Ela não está no arranjo de força do parlamento. Isso é fundamental. Porque nós estamos falando de um momento em que o anarquismo, ele não tem as suas bases ainda muito claras. Elas estão sendo lançadas ali. E Proudhon vai ver o seguinte: se há um espaço para o trabalhador na nova sociedade, esse espaço não é o da institucionalidade do mesmo. Isso é fundamental. Por que é fundamental? Um elemento muito claro. Proudhon está vendo que após a Revolução Francesa, após o período da restauração monárquica, após a Revolução de 48, a burguesia na França, ela quer criar a fisionomia do novo Estado, o novo Estado-nação. E essa fisionomia do novo Estado-nação não interessa a classe trabalhadora. E a classe trabalhadora, ela tem que ser hostil a essa lógica do Estado-nação. E da onde ela vai protestar a sua hostilidade? De que parte? Das associações operárias. Essas associações operárias que não serão incluídas, não interagirão de forma harmônica com esse novo Estado-nação. O novo Estado-nação está sendo erigido no século XIX. Né? Então, outro elemento que é colocado, talvez, também contra o Proudhon, de que ele não tinha uma visão estratégica, né, para o século XIX e que a sua teoria ela era por demais rudimentar para enfrentar a nova realidade complexa do Estado-nação. Na verdade, não é nada disso.
ele conhece exatamente qual é essa estrutura. O problema é que se coloca contra ela. E a estratégia dele é a fábrica, a estratégia dele é o campo, a estratégia dele é a negação da propriedade, propriedade que inclusive foi levada à condição de quase sagrado, pelo Código Napoleão. Então é contra esse Estado, contra essa estrutura do Estado que o Proudhon está se colocando. Isso é muito importante que se diga. 28 de março de 89, Proudhon é condenado a 3 anos. Então, para alguém que é inócuo diante do Estado, parece que ele sofre sucessivas condenações. Então, Proudhon é condenado a 3 anos de reclusão e a 3 mil francos de multa por injúrias publicadas no O Povo contra o presidente Luiz Bonaparte. Luiz Bonaparte foi eleito no final de 48 e Proudhon continua experimentando contra o Estado e agora na figura de Bonaparte, sobrinho de Napoleão, agora futuro Napoleão III, ele continua atacando o Estado na figura do presidente, que ele chama de príncipe-presidente. Ficará preso entre junho de 49 e junho de 1852. É uma prisão que começa no regime muito severo e no final no regime, digamos assim, semi-aberto, para a linguagem de hoje, e é justamente nesse período que ele está preso que ele acaba se casando, ele se casa na prisão. Uma operária que ele, em alguns momentos, ele faz referências a ela, se tem que não diz respeito à questão da mulher, porque é muito atrasado, temos que ser bastante transparente no que diz respeito perspectiva dele da mulher, mas isso também é uma outra discussão que a gente pode fazer no momento, se houver interesse. O Novo Jornal, após a saída, o fechamento do Povo, não passará então, a publicar em outubro de 49 A Voz do Povo. Por que tantos jornais? Essa discussão, por que tantos jornais? Primeiro, que é uma tradição muito grande na França os setores radicalizados terem um jornal. Desde aquela tradição por Villiers, que há uma necessidade desses setores expressarem suas opiniões através de jornais. Jornais que, em geral, eram administrados por muito pouca gente, com recursos muito reduzidos. É surpreendente até que esses jornais circulassem com uma tiragem, às vezes, de 3, 4, até 5 mil exemplares e, às vezes, diários. Em momentos diários e outros momentos semanais, às vezes mensais, dependendo da conjuntura. No caso de 49, na cadeia ele escreve 2 importantes livros, A Ideia Geral de Revolução do Século XIX, escrito em 51, e A Filosofia do Progresso. Vou falar muito brevemente sobre esses 2 livros, porque eles são muito curiosos. O primeiro livro de 51, A Ideia Geral, é um livro que defende uma ação tática com a pequena burguesia. Então, no Ideia Geral da Revolução do século XIX, Proudhon acha que há alguma vida, há alguma inclinação da parte da burguesia no que diz respeito a um processo revolucionário mais radical. Então, em 51, ele acredita nisso e escreve um livro que, em grande parte, é uma provocação a essa pequena burguesia para que ela venha a aderir ao processo revolucionário. Já em 53, ele não tem mais nenhuma crença na possibilidade de uma aliança tática com essa pequena burguesia. Principalmente por quê? Porque de 51 para 53 nós temos o golpe de Estado. E esse golpe de Estado mostra, segundo Proudhon entende, mostra que a pequena burguesia ela é impotente, ela é incapaz de produzir as transformações, até mesmo porque está presa ainda a imagens, ele coloca isso, a imagens passadiças da Revolução Francesa. Então ele não acredita mais que essa pequena burguesia possa transformar a sociedade, porque ela continua, segundo ele, e
E aí, isso que eu falo do livro da Filosofia do Progresso, 33, ela continua ainda aferrada às leis do Estado, à possibilidade de transformação no campo da política, esquecendo ou deixando em segundo plano a esfera econômica. Esfera econômica, para ele, para o Dom, é fundamental. A esfera econômica, para o Dom, é central. E como eu disse, estrategicamente, ele está apoiando, está estimulando, ele comemora a organização dos trabalhadores em associações. Exatamente por isso, porque ele entende que a revolução política, ela não opera as transformações necessárias que a sociedade francesa precisa. E para isso, inclusive, ele vai usar a Revolução Francesa. Ele vai dizer, por exemplo, que os jacobinos, em toda a sua radicalidade, conseguiram eliminar aristocratas, mas não eliminaram a aristocracia. Por que não eliminaram a aristocracia e apenas aristocratas? Porque apenas, né, segundo Proudhon, apenas eliminando os indivíduos, sem mexer na estrutura econômica, você não tem ganho revolucionário nenhum. Essa é a tese dele. E ele vai dizer, os jacobinos, os blanquistas, vivem um sonho, um devaneio, de uma revolução violenta e sangrenta, mas que não mexe no grande problema. O grande problema é a propriedade. Propriedade se refere à propriedade dos meios de produção. Então, essas revoluções, segundo Proudhon, elas deixam, né, intocada a propriedade, porque elas não vão no problema. Elas vão apenas, segundo ele mesmo dizia, elas vão apenas no campo, né, dos limites, ou ficam dentro dos limites dos sonhos dos radicais jacobinos e blanquistas. Então, nesse sentido, ele é muito severo, a opinião dele é uma opinião muito severa, no que diz respeito a jacobinos e blanquistas, e em particular as chamadas revoluções políticas. Tá? Isso é muito importante, é bom que a gente frise isso, porque como eu havia também colocado anteriormente, nós estamos falando de um período em que o pensamento anarquista, a ideologia anarquista, ela está se constituindo. E essa constituição passa por essa análise que é histórica, que é sociológica, mas é, antes de tudo, na minha avaliação, é revolucionária. É revolucionária porque ela coloca o povo como ator privilegiado, e o espaço da produção do trabalho como o campo estratégico para essa luta, não é o parlamento. Proudhon desloca o eixo da política para a economia, embora ele seja muito sensível no que diz respeito à política, como nós vamos ver mais adiante. Mas é uma imagem dos críticos da época, dos críticos de Proudhon, mostrando que Proudhon está indo para o lado e o operariado que ele diz representar está indo para o outro. Ou seja, é uma crítica daqueles que defendem uma posição revolucionária no campo político e que dizem que Proudhon está solitário na sua posição. Né? Em grande medida, essa charge, ela é motivada por um contexto que é tipicamente do parlamento, que é caracteristicamente parlamentar. Porque quando Proudhon defende a substituição da propriedade pela posse, ele só tem o próprio voto de mais um. Né? Então, na verdade, ele fica completamente, se eu vou fazer completamente, que foi o voto de um operário de Lyon. Então, ele só tem o voto dele de um operário. Então, essa charge, muito provavelmente, diz respeito a esse contexto parlamentar. E é bom que se diga que os jornais, chamados alguns já socialistas, que criticavam o Proudhon, entendiam que o Proudhon, ele tinha uma visão obtusa da política, uma visão insuficiente da política. E por isso se criticavam. É? Para eles, e aí já estamos falando de uma minoria de intelectuais socialistas, para eles, Proudhon depositava excessiva confiança num setor que não tinha formação política, que não tinha adquirido ainda a consciência necessária para fazer.
fazer a transformação. E Proudhon já dizia o contrário. Essa consciência, ela é, antes de tudo, a necessidade transformada em raciocínio e ação. Né? Na minha avaliação, né, é uma leitura muito mais compatível com a realidade. Então, Proudhon já tinha essa posição e essa chave, na verdade, visa a fazer a crítica. Né? E aí é chamado por um dos parlamentares, que vai ser uma figura nefasta para a Comuna de Paris, que é um historiador, cuidado com o historiador, né? Existem alguns aqui na assistência, entre os quais o Blue, e o historiador, que é o Adolphe Thiers, que é um parlamentar, é um membro, digamos assim, do centro, é um parlamentar do centro, ele é um adepto do setor dentro do parlamento, que a gente chamaria de orleanista, ele é um orleanista progressista, né? E ele chama o Proudhon, por conta da pregação que ele faz dentro do parlamento, ele vai apelidar o Proudhon do homem terror. E essa chave aí mostra muito bem que seria o homem terror. Um homem que vai demolir a propriedade. Então aparece aí o Proudhon com a picareta. Né? Esses traços proporcionais são também propositais, né? E a ideia de que o homem terror, né, que é Proudhon, ele vem para acabar, vem para demolir, para destruir tudo aquilo que é fundamental, tudo aquilo que é pilar da sociedade que se constitui no século XIX. Aí tem uma fotografia das barricadas que foram levantadas em junho de 48. Se dá para ver aqui, as barricadas, né? Em junho de 48. Aqui no caso, essa foto foi tirada em 25 de junho de 48. E aí vem a discussão que Proudhon faz sobre todo esse processo histórico que eu tentei alinhavar aqui nesses minutos. Né? Então ele vai escrever sobre esse processo, vai refletir sobre a experiência de 48, e aí eu pediria já o auxílio, né, gentil daqueles que se ofereceram no início, para fazer a leitura. Se deve fazer a leitura também, é possível fazer. Conselheiro, pode ler essa slide, conselheiro? Sobre a experiência de 48, a maior felicidade que poderia acontecer ao povo francês seria que 100 deputados da oposição fossem jogados ao Sena como uma pedra no pescoço. Eles valem 100 vezes menos que os conservadores porque têm mais hipocrisia do que eles. Então, quem está dizendo, né, exatamente, ele teria a maior felicidade dos deputados, né? Ele está servindo para o deputado da chamada esquerda, né? Eles fossem jogados ao Sena com uma pedra no pescoço. Né? Porque eles valem muito menos que os da direita, porque os da direita, pelo menos, não são hipócritas, né? É o que ele está dizendo. Agora, se imagina o impacto de uma colocação dessa dentro do parlamento. Né? Isso ele escrevia no jornal, isso ia para dentro do parlamento. Sou o único revolucionário que não participou do ataque repentino de fevereiro, porque eu queria uma revolução social. Então ele está dizendo que ele foi o único revolucionário que não participou da revolução de fevereiro de 48, porque eu queria uma revolução social. O que ele quer dizer com isso? Na verdade, para ele, a revolução social tem que mexer na esfera econômica. E a revolução de 48 apenas substituiu a monarquia parlamentar pela república. E uma república que logo no seu início promoveu um imenso massacre de trabalhadores. Um sintoma de que essa mudança não foi transformação. Então, é exatamente o que ele está tentando colocar. Não participei da revolução de fevereiro de 48 porque ela foi uma revolução política. Ela não foi uma revolução econômica. Portanto, não foi uma revolução social. Esse conceito de revolução social, podemos dizer que ele está sendo produzido a partir desses textos do Proudhon. A ideia de que o protagonismo da classe não foi atingido na Revolução de Fevereiro, porque pura e
simplesmente não foi uma revolução da classe trabalhadora. Foi um golpe, um espetáculo promovido pelos setores conservadores da burguesia francesa em associação com os setores socialistas, que ele chama aqui de setores hipócritas. Hipócritas por quê? Porque no seu discurso dizem querer o máximo, mas defendem, na verdade, o mínimo. Isso é muito importante, por quê? Porque a gente começa a ver que a discussão que ele está fazendo, ela é consubstanciada em elementos do real. Ou seja, não é uma premonição, não é uma intuição. Proudhon, como havia dito logo no início, ele discute, ele defende aquilo que ele observa. Em várias oportunidades ele diz, gostaria mesmo que o povo fizesse, não que nós fizéssemos. E aí é interessante, quando ele fala do nós, ele ao mesmo tempo se coloca como povo, nas afinidades, e se coloca como socialista, um intelectual socialista na condição. Isso é muito interessante, porque nesse sentido ele rompe com as fraseologias, como gostaram de chamar, dos discursos, principalmente dos blanquistas. Os blanquistas que tanto atacaram Proudhon, a despeito de reconhecer nos blanquistas muitas qualidades, principalmente a valentia. Mas que dizia que em época de revolução a valentia não era suficiente para promover o grande salto no sentido da revolução social. E eu acho que tinha alguma razão também nesse sentido. O socialismo, pelo fato de que é um protesto contra o capital, é um protesto contra o poder. Ora, a montanha entendia realizar o socialismo pelo poder. E o que é pior, serviço do socialismo para chegar ao poder. E aí ele está falando da montanha, obviamente, ele está se referindo aos socialistas. A montanha é um termo que ele está buscando na Revolução Francesa. É o partido da montanha, a esquerda. Então, o que ele está dizendo é que a montanha, ela queria se servir da Revolução Social para chegar ao poder. Daí o cálculo, que é um cálculo sempre da esfera política. E quando o cálculo ele é essencialmente da esfera política, ele obviamente não leva em consideração o ator central, que é o operariado, que está exatamente na esfera econômica. Sobre a experiência de 1948, aos insurretos de junho de 1948, combatentes de junho, aqueles lá vos enganaram porque vos fizeram, em nome do poder, uma promessa que o poder é incapaz de manter. O capital não reaparecerá, a sociedade tem seus olhos sobre ele. Diagnóstico geral. A questão não estava mais entre a monarquia e a democracia, mas sim entre o trabalho e o capital. São frases, estou pensando em Proudhon em 48, sobre 48, onde fica muito clara a posição dele. Quando ele diz, agora, a questão é do capital contra o trabalho, eu acho que ele está sendo, na minha avaliação, bastante claro sobre qual é a sua posição. Quando ele diz nós, ele está se identificando no campo dos trabalhadores, no campo operário. E quando ele diz vós, ele está se referindo aos outros parlamentares que estão no campo da burguesia. E aí ele vai dizer também, a questão não estava mais entre a monarquia e a democracia, mas sim entre o capital e o trabalho. Quando ele diz que a questão não está mais entre a monarquia e a democracia, qual é a proposta que ele está colocando? Está evidenciando, deixando claro? A proposta que ele está deixando claro é que a via política, essa via política que coloca oposição entre a monarquia de um lado e a democracia do outro, essa via política não leva à resolução dos problemas centrais da classe trabalhadora francesa. Essa discussão é uma discussão dentro da esfera política. Não é uma discussão que se coloque, por exemplo, no campo mais ampliado, e aí o campo que inclua o próprio povo, na esfera das necessidades, na esfera dita econômica. Então, nesse momento, não há nenhuma dúvida de que o Proudhon está demarcando a divisão, a linha divisória
entre a burguesia e, residualmente, parte daquela monarquia, a monarquia legitimista, a monarquia ordenista e a classe trabalhadora. Então, essa fronteira ele está traçando, porque ele não vê nas revoluções políticas vocação, o interesse de mudar de forma radical aquela realidade. Então, essa é uma questão que está o tempo inteiro aparecendo no discurso do Proudhon. E aí ele vai discutir a Revolução Social, ele coloca aqui em 1852, ele vai escrever um texto da Revolução Social pelo golpe do Estado de 2 de dezembro de 1852. Então ele vai discutir exatamente a tomada do poder e a instituição do chamado Segundo Império. Quando ele vai ver setores da burguesia, da pequena burguesia, entre os quais, inclusive, o Vitor Hugo, né, o escritor Vitor Hugo, onde ele vai encontrar com essas pessoas, que por acaso, no dia do golpe, né, ele estava na rua, porque ele já estava num regime semi-aberto de prisão, ele vai encontrar o Vitor Hugo e vai dizer, olha, o povo não está compreendendo esse contexto. Vocês vão fazer uma revolução e o golpe vai se consumar, porque o povo não está compreendendo esse contexto. O que ele está tentando colocar para o Vitor Hugo, para o Partido da Montanha, como ele vai chamar, o conjunto dos socialistas da sua época, o que ele está tentando colocar é que a realidade vivida por esse setor, que é um setor privilegiado, de minoria, não é interpretada da mesma forma pelos operários do país. E que eles não vão, dessa vez, erigir, levantar barricadas, porque não há entendimento desse proletariado que o golpe, ou a manutenção da ordem, como vinha sendo feito até então, vá trazer para eles qualquer tipo de malefício ou benefício econômico. Ou seja, não resolve nem piora as condições econômicas, as condições materiais do povo. Essa é a questão que ele está colocando concretamente nesse discurso. Aqui tem uma pintura que é do Courbet, do Charles Courbet, uma pintura feita do Proudhon no primeiro plano. E aí, né, no plano a seguir, as filhas dele, né, ele teve, inclusive, teve 3 filhas, uma morreu. Aqui uma outra foto dele, um retrato, né, do Proudhon, pintado também por Courbet, que é um pintor importante, inclusive vai fazer parte da Comuna de Paris, eles eram amigos pessoais. Bom, e aí vem uma discussão um pouco mais filosófica. E aí eu pediria, principalmente para os companheiros e companheiras da assistência, que têm a informação filosófica, que nos ajudassem a pensar a respeito disso. Vamos discutir um pouquinho sobre a dialética serial do Proudhon. Né? O Proudhon ele tem uma proposta, uma discussão dialética que eu acho muito interessante. Né? E aí eu pediria agora a sua leitura, pode ser? Sobre a dialética serial. A síntese não destrói realmente, mas formalmente a tese é a antítese, a criação da ordem da humanidade. A antinomia é a concepção de uma lei de face dupla, uma positiva, a outra negativa. A antinomia não faz mais do que exprimir um fato e expõe-se imperiosamente ao espírito. A contradição propriamente dita é um absurdo, sistema de contradições econômicas. A teoria serial não é um método de descoberta. A teoria serial é essencialmente demonstrativa, a criação da ordem da humanidade. Então vamos começar pelo final, quando ele diz que não é uma descoberta, mas é uma demonstração. Essa demonstração, ele entende que o método de análise, esse método dialético de análise, ele não foi descoberto. Ele é apenas uma demonstração da realidade. Uma forma de demonstrar a realidade. E aí ele trabalha com a seguinte lógica. Para ele, as antinomias, os chamados pares antinômicos,
Ele se opõe. Ele se opõe no sistema que é infinito de contradições. A tese e a antítese não se consubstanciam em uma síntese. Na verdade, existem pares antinômicos que se desenvolvem pela contradição numa escala quase que infinitesimal. As contradições, e ele vai usar o exemplo das pilhas, da pilha, né? A pilha tem dois polos, o negativo e o positivo, e é exatamente por isso que ela tem energia. Então ele vai dizer, né, que as relações que são de antinomias, essas relações, na verdade, elas são fruto, né, essas relações são fruto, em grande medida, das próprias contradições humanas. Contradições que não se resolvem, mas que fazem com que o processo se desenvolva. Está claro até aí? Está claro? Então, esse processo se desenvolve a partir do contraste, das contradições permanentes dos pares antinômicos. Tá? Ele vai dizer mais, essas contradições, elas são, elas acontecem nesses pares, criando séries de contradições. E essas séries de contradições é que formam os fatos sociais. Ou seja, o que a gente vê como fato social é fruto, em grande medida, desses pares antinômicos produzidos por contradições. Mas essas contradições, às vezes, elas têm antagonismos. E quando os pares antinômicos, eles entram em relação antagônica, e não apenas de contradição, eles sofrem uma descontinuidade. E essa descontinuidade a gente chama de revolução. Então não é indefinida a lógica progressiva dos pares antinômicos, não é indefinida, embora tenda ao infinito, mas não é indefinida. Ela pode mudar quando a contradição deixa de ser apenas contradição e passa a ser antagonismo. Essa é a questão que ele coloca. Então, no processo revolucionário, existe uma ruptura antagônica, e essa ruptura antagônica é que possibilita o quê? Possibilita um processo revolucionário em si. Esse processo revolucionário, quando sofre essa ruptura, ele inicia novos pares antinômicos. Ou seja, a lógica criativa da vida, as relações e as múltiplas possibilidades dessas relações e seus efeitos é que produzem essa realidade antinômica e permanente. Então, essa é a análise da dialética serial do Proudhon. A formação dos pares antinômicos é uma formação que, para ele, como ele disse, não é uma descoberta, isso é bom que se diga, não é uma descoberta de como funciona a história. Não é uma descoberta de como as leis da natureza se processam. Não, para ele, isso é uma demonstração, não é uma descoberta, não é uma revelação dessas leis. Tá? Então, nesse sentido, é um processo dialético que não tem síntese. Por que que não tem síntese? Porque não há uma realidade ideal a ser atingida. Existem, repetindo, contradições permanentes e ruptura nesses processos de contradições permanentes. Quando a contradição ela é aguda demais, ela gera, né? Quando a contradição ela é aguda demais, ela gera um antagonismo. E esse antagonismo, segundo Proudhon, é a revolução. O século XIX para ele, Proudhon, é um século de produção de antagonismos. Vamos lembrar, gente, que nesse momento, o Louis Auguste Blanqui está teorizando sobre a ditadura do proletariado, está discutindo isso, ele defende a ditadura do proletariado.
Esse pensamento, essa elaboração teórica da ditadura proletariada, o próprio Marx reconhece, é da palavra de Louis Auguste Blanqui. Então ele está pensando nessa ditadura do proletariado. E é contra esse pensamento da ditadura do proletariado que o Proudhon está opondo o seu método dialético serial. Porque a contradição, ele vai dizer, o antagonismo é possível verificá-lo dentro do parlamento. O antagonismo é possível verificá-lo nas relações interpessoais do cotidiano. Mas quem provoca, quem promove a ruptura, a contradição, é possível observá-la no processo cotidiano. A contradição é possível observá-la dentro do parlamento. Mas o antagonismo, quem produz esse antagonismo, é a luta de classes. Esse antagonismo só pode vir da luta de classe. E aí você entende toda a lógica do Proudhon quando ele elege a oficina, a fábrica, o chão da fábrica, como espaço por excelência da resistência. É o lugar onde se resiste. E é por isso que ele vai, em alguma medida, enobrecer a noção de trabalho. Trabalho no sentido da produção, no sentido da autonomia. E ele não acredita na esfera parlamentar pelo mesmo motivo. Porque o entendimento que ele tem é que a esfera parlamentar pode suscitar, pode sublinhar a contradição, mas jamais poderá produzir um antagonismo. Está claro isso? Eu acho importante porque, durante muito tempo, a dialética serial do Proudhon, ela foi considerada uma teoria pouco sofisticada. Na verdade, não é. Acho que as pessoas estudaram pouco isso, e o grau de sofisticação dela é muito grande. É óbvio que eu estou tentando explicar algo que Proudhon escreveu muitas laudas sobre, não é? Porque nós estamos aqui num espaço que está restrito a um determinado número de horas, aliás, reduzido o número de horas. Né? Mas é óbvio que isso tem uma complexidade, que é uma complexidade que Proudhon atribui às próprias relações sociais. Relações sociais complexas não podem ter um modelo explicativo simples, a despeito de ser entendido com alguma simplicidade, desde que se tenha paciência para isso. E o entendimento, segundo ele, Proudhon, de que as transformações, elas se dão pelos atores sociais coletivos. É uma outra acusação que é feita a Proudhon, que é muito injusta, né? De que o Proudhon é um pequeno burguês individualista, isso não é fato. Porque se ele fosse um pequeno burguês individualista, ele teria falado muito mais do indivíduo, coisa que ele fez muito pouco na obra dele. O tempo inteiro na obra dele, o que ele vai discutir é a ação coletiva dos produtores, tanto camponeses quanto operários. E ele vai dizer, inclusive, num debate com os socialistas, ele vai dizer o seguinte, que eu acho também muito interessante essa reflexão dele, de certa forma é também uma provocação, que ele diz, eu sei exatamente onde toca a necessidade do operário. Eu sei como é a fome do operário, porque eu passei por ela. Né? Então, uma provocação a boa parte daqueles socialistas burgueses que tinham vindo, né, de uma condição, digamos assim, privilegiada, ou uma condição mais favorável que a dele próprio, e que eles os provocavam dizendo isso. Né? E a questão central, que atravessa toda a obra do Proudhon, é exatamente essa. Não fazer nada que o proletariado não seja incluído como um ator privilegiado. Então, os espaços políticos não interessavam ao Proudhon exatamente por conta disso. Finalizando aqui a discussão sobre a dialética serial, tem mais uma passagemzinha. Sobre a dialética serial. Se destrói o equilíbrio, o movimento não se paralisa, mas antes se desenvolve de uma maneira subversiva. A oposição dos elementos se converte em antagonismo. A sociedade passa ao estado revolucionário. Um certo equilíbrio que havia, né, diante das contradições não sobrevive, como ele diz aqui, ao antagonismo. Né? Então, ele não sobrevive a uma ruptura que ele vai chamar, então, de Estado revolucionário. É o Estado revolucionário.
Os resultados desse estado revolucionário ele não prevê, até porque seria uma contradição em relação ao próprio método que ele cria, não é? Que ele defende. Mas, de qualquer forma, ele diz que esse antagonismo é o estado revolucionário. E ele fala exatamente no livro chamado Contradições Políticas. E aí tem uma fotografia do Proudhon. Se não me engano, essa também é daquele fotógrafo Nadar. E aqui tem um excerto da obra, talvez seja a primeira obra com as características do anarquismo, que é o que é a propriedade, que é uma obra, não sei se vocês sabem, é uma obra que é fruto de uma monografia, né? Ele com a bolsa que ele recebe na Academia de Ciências de Besançon, inclusive ele quase perdeu essa bolsa exatamente por essa obra, ele tinha que apresentar periodicamente um trabalho. Então esse trabalho, ele é uma das memórias. Sobre a propriedade é a primeira memória. Existem outras anteriores, outras memórias, mas essa é a primeira sobre a propriedade. E é justamente nessa memória que é a propriedade, depois dela vou falar mais duas outras memórias, é que ele vai lançar, de certa forma, em alguma medida, as bases daquilo que nós vamos chamar posteriormente de anarquismo. Eu acho que seria mais adequado entender esse primeiro chamado como uma tradução de uma forma histórica experimentada pelo anarquismo chamada mutualismo. Eu prefiro entender que isso é uma tradução do que o Proudhon observa no seu tempo e que nós podemos chamar com maior propriedade conceitual de mutualismo. Eu pediria a você. O que é a propriedade? 1840. Republicano, sim, mas esta palavra não especifica nada. Res pública é a coisa pública. Ora, quem quer que queira a coisa pública, sob qualquer forma de governo que seja, pode se dizer republicano. Os reis também são republicanos. Então, vós sois democratas? Não. Como? Sereis monarquista? Não. Constitucional? Deus me livre. Então vocês aristocrata? De modo nenhum. Vós tereis um governo misto? Menos ainda. O que sois então? Eu sou anarquista. Na verdade, essa palavra aí, né, o termo anarquista, aparece em sentido positivo. E aí existem várias especulações. O João teria feito isso justamente para chocar, para ressignificar o termo, etc, etc. Mas acho que isso importa pouco, né? O que importa é que é a primeira vez, nesse conjunto de ideias, existe uma associação entre esse mutualismo, essa vivência operária e a palavra anarquismo, no caso anarquista. Né? Então, é o momento que alguns historiadores colocam como o primeiro momento, a aparição, a certidão de nascimento do anarquismo. Outros historiadores dizem que o anarquismo só vai aparecer, de fato, no contexto da Associação Internacional dos Trabalhadores ou Primeira Internacional. É uma discussão que ainda não está fechada. Seja como for, o que nos interessa é que Proudhon usa a palavra, termo ou adjetivo, a realidade, um termo anarquista, a partir de algo que ele entende que é positivo, que é propositivo, que está dentro desse sistema que ele tenta ou se esforça por teorizar. Possuidor ou usufrutuário, qualidade que exclui a de proprietário. Ora, o direito do usufrutuário é esse. É responsável pela coisa que lhe está confiada, deve usá-la de acordo, é responsável pela coisa que lhe está confiada. Deve usá-la de acordo com a utilidade geral, em vista da conservação e desenvolvimento da coisa. Não é senhor de a transformar, diminuir, desnaturar. Não pode dividir o usufruto de maneira que o outro explore a coisa enquanto ele próprio recolhe e produz. Numa palavra, o usufruto,
usufrutuário encontra-se sob a vigilância da sociedade, submetido à condição do trabalho e à irregularidade. Então, mais uma vez, é aquela discussão que ele vai colocar em pauta, nós somos de 1840, mas ele vai colocar em pauta em 48, quando ele defende a substituição da propriedade pela posse. A gente poderia chamar posse também de usufruto. Seria um sinônimo adequado. Porque o que o Proudhon está dizendo é que a posse, o usufruto dos meios de produção, e aí no caso a terra e também as máquinas, a fábrica em si, na verdade só tem valor para aqueles que usam, ou seja, os operários. O que ele está discutindo aí é o fim da propriedade privada dos meios de produção. E quando ele faz isso, ele faz exatamente porque ele tem uma grande preocupação, que é uma preocupação, se nós não entendemos o que é a França nesse período dos anos 40, nós vamos incorrer em erros, a meu ver, muito grosseiros, e aliás, muito comuns nas análises que fazem a crítica ao Proudhon. Quando dizem que Proudhon está preocupado com a pequena propriedade rural, na verdade, não estão entendendo que o que ele discute é o usufruto rural da propriedade pelos camponeses. Vamos lembrar que a Revolução Francesa, ela expropriou parte dos bens da igreja, que voltaram às mãos da igreja de Napoleão. E vamos imaginar também, é importante que se diga, que Proudhon conhecia muito bem a realidade camponesa. E ele sabia que várias revoluções camponesas, chamadas por alguns de reacionárias, aconteceram porque os camponeses temiam perder o usufruto da terra. E essa lógica de usufruto é que Proudhon está defendendo. Ele não está defendendo a pequena propriedade. Ele está defendendo, e eu acho que fica bem claro no que é a propriedade, ele está defendendo é a posse. A posse é completamente diversa, a ideia de posse é completamente diversa de propriedade. Ele coloca muito bem ali. Quem explora, quem é que tem a propriedade, quem explora. Ele está defendendo justamente a possibilidade de produzir a partir do usufruto. E essa discussão ela vai ser melhor ainda, aprofundada, quando o Bakunin da Feira Internacional vai criticar também a ideia da herança. E o Bakunin exige na Internacional, no Congresso Brasileiro, vai exigir que se suprima também, junto com a propriedade, a ideia de herança. É uma bela discussão, que é também uma discussão dialética, que, a meu ver, ainda não foi feita. A dialética do Bakunin é semelhante à do Proudhon, não é igual à do Proudhon, bom se diga isso, mas eles atuam em contexto metodológico um pouquinho diferenciado, mas ainda assim é uma dialética muito interessante, mas isso é tema para uma outra discussão, não sei se o que vai suceder vai fazê-lo, mas é uma provocação para que vocês busquem discutir o que é a dialética dentro do pensamento do Bakunin. Outra discussão, a questão do salário. Proudhon vai encontrar uma forma de mostrar que o salário ele será sempre injusto. E a forma que ele vai usar é muito diversa daquela dos economistas clássicos, como por exemplo David Ricardo. Ele não vai falar da lei férrea dos salários, mas ele vai usar um exemplo que, a meu ver, é extremamente didático e também sofisticado. Então ele vai discutir a questão do salário e a impossibilidade de um salário justo de uma forma, como eu disse, repito, bastante criativa e sofisticada. Quem pode ler para a gente? Uma força de 1.000 homens agindo durante 20 dias foi pago como seria a força de um só por 55 anos. Mas essa força de 1.000 fez em 20 dias o que a força de um só não conseguiria, repetindo seu esforço durante 1 milhão de séculos. O mercado está equitativo? Mais uma vez, não. Logo, ao recuperar as forças individuais, não foi paga a força coletiva. Por consequência, fica sempre um direito de propriedade coletiva que não adquiriu o proprietário
e de que goza injustamente. É, eu acho que, para quem prestou atenção, fica bastante claro, né? O que ele está dizendo é o seguinte: é impossível você atribuir valor individual à produção. O que piora é que o Proudhon é acusado de, né, de ser um pensador dos artesãos, né? O artesão em geral trabalha solitariamente, né? Ele está dizendo o seguinte: é impossível você partir a lógica da remuneração, porque a remuneração é sempre coletiva. E para isso ele vai colocar ali: 1.000 homens agindo durante 20 dias, né? Quer dizer, uma força de 1.000 homens agindo durante 20 dias compara como seria a força de um só por 55 anos. Né? Ele está dizendo o seguinte: um homem sozinho não faz o que 1.000 homens fazem. Mesmo que dê a esse homem, como ele diz ali, milhões de séculos. Então, como é que você vai poder partir a remuneração e distribuir entre os homens, uma vez que o resultado do esforço, ele só veio porque houve uma conjugação de esforços e não a soma de esforços individuais. E aí vem uma outra discussão que é muito importante para o Dom. O Dom condena a sociedade atomizada. O Dom condena aquela lógica que a sociedade é o simples somatório dos indivíduos. Para ele, a sociedade é muito mais complexa. Ela vai além do simples somatório dos indivíduos. E ele coloca exatamente isso nesse trecho. E ele fala que a força coletiva não foi paga. E aí eu acho curioso, né? É um filósofo pequeno burguês, né? Ele fala de força coletiva, né, que o proprietário adquire injustamente, que é impossível individualizar a remuneração, porque tudo é produção coletiva, e ainda assim, né, é chamado de filósofo da pequena burguesia. Muito curioso isso, né? Muito curioso. E a gente observa que a leitura insuficiente do Dom é que produz, em grande parte, juízos completamente deformados do que seria essa obra, que, a meu ver, continua ainda muito pouco conhecida também, não só no Brasil, como em boa parte, né, do mundo ocidental. Bom, e aqui vai falar um pouquinho, vai continuar falando também da discussão sobre até a ideia de progresso e outras coisas. Eu pediria então ao moço que fizesse a leitura. Da criação da ordem da humanidade, princípios de organização política. Como na sociedade as ideias são interesses e os interesses são homens, é difícil que homens que reinaram por interesses e pelas suas ideias consintam em eclipsar-se e desaparecer. É preciso vencê-los. É por isso também que julguei dever lembrar aos que me leem que existem casos em que a revolta contra o governo se torna, ao mesmo tempo, um direito e um dever. Não deixemos enfraquecer entre nós o espírito revolucionário, o espírito próprio da liberdade e do progresso. Esse trecho mostra também, desmente também, uma outra, né, falácia de que Proudhon é um pacifista e defende as mudanças graduais, reformas, portanto. Isso não é fato. Acho que esse trecho aí já diz alguma coisa. Na verdade, o que Proudhon defende, e aí eu tenho que retomar um pouco, né, essa discussão que eu já fiz, mas eu acho que ela é fundamental, Proudhon defende uma transformação a partir da apropriação dos meios de produção pelos trabalhadores. E na época dele, os flautistas defendem sempre os chamados golpes de mão, né? São os golpes de Estado. Proudhon não defende os golpes de Estado. Ele defende a apropriação dos meios de produção pelos trabalhadores. Agora, se a consequência desse A for a violência, é a consequência de um ato justo.
não a intenção, não a intenção deliberada de derrubar um governo para substituí-lo por um outro governo. Essa que é a grande questão. Então ele condena peremptoriamente, e ele fala isso em vários textos, as frases de efeito, que em geral servem muito, muito, para animar a repressão e pouco para transformar radicalmente a sociedade. É isso que ele está dizendo. Então, tudo aquilo que não é para organizar a classe, para ele é estranho à classe. O que não é organização é mistificação. Eu acho que isso é muito claro na obra dele. E ele vai dizer, inclusive, que ele é um racionalista. Embora ele escreva com emoção, né, ele é, às vezes, prolixo, mas às vezes poético também, mas ele vai se dizer, ele vai se colocar como racionalista, exatamente por isso. Ele diz, eu não defendo essa posição porque ela me é conveniente ou porque ela agrada ao meu espírito. Eu defendo essa posição porque é a posição da classe trabalhadora, que esta sim é que tem que fazer a transformação. Ela sim é que tem que operar a ruptura pelo antagonismo. Não há antagonismo no campo da política, é o que ele está dizendo. No campo da política há contradição, não há antagonismo. O antagonismo é dado pela luta econômica. Esse, sim, é o antagonismo. Ele produz a ruptura. Essa imagem também é da barricada de 48. Aí é importante se dizer que em 48 começa a aparecer mais e mais vezes, a partir de 48, é que nós vamos ter a bandeira vermelha aparecendo nas manifestações. É, a bandeira negra, alguns dizem, alguns historiadores sustentam, que ela aparece pela primeira vez nas manifestações dos trabalhadores da seda, dos Canudos, em Lyon, a partir de 31 e 32, e que a bandeira vermelha ela aparece a partir das manifestações de 48. Né? E aí a interpretação disso aí, desse fato, é das mais variadas aí. Né? Aqui também tem um quadro, que seria um operário escrevendo com seu próprio sangue um testamento nas paredes durante a repressão da barricada de 48. Continua ali também imagens de 48, massacre dos operários. E aí vem o texto do Proudhon, da sua obra, que talvez seja a obra onde ele mais fala sobre 48, escrito em 49, que é o Confissões de um Revolucionário. Você podia ver para a gente? A demagogia, tão conhecida na França há mais de 60 anos sob o nome de jacobinismo, é o justo meio disfarçado sob a máscara da violência e das afetações revolucionárias. O jacobinismo as toma pelos cargos, não pelas instituições. Acusa os homens, não aos princípios, consagrando-se a mudar os homens sem mexer nas ideias e nas coisas. Então, novamente, ele coloca a contradição da revolução política, que muda as pessoas, mas não muda o processo. Mais uma vez, quando ele cita os jacobinos, quando ele faz a crítica aos jacobinos, ele está dizendo, não é? Eles mudam, na verdade, eles acham que o grande problema, é o indivíduo que está no poder e não o poder em si. E ele está, obviamente, se referindo ao período do terror jacobino, né? A convenção jacobina de 93, 94, e mais uma vez ele está também dizendo que os jacobinos mataram os aristocratas e não mataram a classe. Essa é a questão que ele vai retomar. Vamos lá, outra parte pelo quarto. As confissões de um revolucionário. Sobre a revolução de 1848. O que há 18 anos? O que há 18 anos? Observando com impaciência o desenvolvimento das ideias socialistas, havia repetido
sentido em todos os sons. A revolução social é o fim, mas a revolução política é o meio. Se viram embaraçados, Deus o sabe. Quando uma vez em poder dos meios, lhe foi necessário chegar ao fim e pôr a mão na massa. Ou seja, ele está criticando mais uma vez a lógica da revolução política, né? E aqui tem um debate justamente com o Louis Blanc e o Pierre Leroux, que são ambos representantes, nós chamaremos, do socialismo parlamentar, do socialismo, né, institucional, e ele já polemiza com esses dois pensadores socialistas exatamente porque ele discorda dessa estratégia parlamentar, dessa via política que esses homens, na verdade, depositam todas as suas esperanças. Ele não faz esse debate a partir de uma lógica de desqualificação da proposta socialista. Ele apenas diz que ela não resolve o problema que se propõe a resolver. E, por conta disso, é necessária a polêmica. Ou seja, a polêmica se dá menos no campo das vaidades de quem tem a razão revolucionária e mais na tentativa de esclarecer que o método usado para a transformação, esse método, ele é ineficiente. Aliás, eu acho que hoje, distanciados bastante tempo dessa discussão, que se dá nos anos 50 do século XIX, eu acho que nós temos alguns outros elementos para acrescentar, não é? Acho que hoje, nós, talvez até depois de 2002, nós temos muitos elementos a acrescentar a essa discussão, né? Aliás, ela é bastante contemporânea. Negamos o governo do Estado porque afirmamos, pois em que os fundadores do Estado nunca acreditaram, a personalidade e a autonomia das massas. Só mentindo, ele está falando que as massas, elas têm uma personalidade e uma autonomia. A discussão da autonomia na produção, através da conquista dos meios de produção e através da organização dos trabalhadores nos seus locais de trabalho. A autonomia para ele é isso. Não é autonomia política. Não é autonomia do cidadão, no sentido em que a revolução burguesa vai dar a dimensão da cidadania, não é? O que ele está discutindo aí é uma autonomia que tem lugar e tem protagonista, tem sujeito histórico. Quanto ao Estado, uma vez que, apesar da diversidade de aspectos, é a conclusão definitiva que o problema da sua organização se confunde com o da organização do trabalho, pode e deve concluir-se que virá um tempo em que, estando um trabalho organizado por si mesmo, segundo a lei que lhe é própria, e não necessitando já nem de legislador, nem de soberano, a oficina fará desaparecer o governo. Essa parte, a oficina fará desaparecer o governo. Né? O que seria isso? A oficina fará desaparecer o governo. A estratégia federalista, ou melhor, a forma de organização federalista está baseada exatamente nisso. A ideia de que a oficina vai substituir o governo, que é o federalismo, né, para o Proudhon. O federalismo para o Proudhon é uma forma de organização política, né, de uma sociedade que já se organizou economicamente. Não há como, para o Proudhon, né, se instituir um federalismo político. Isso é fundamental porque na Comuna de Paris está muito claro. É impossível para Proudhon se instituir um federalismo político, autonomias políticas, sem o controle da classe trabalhadora dos meios de produção. Está claro isso? Autonomia política, não é? Alteridade, não é? A coisa do administrador, isso Proudhon rejeita se não vier acompanhado de quê? Do controle dos operários das oficinas do campo, ou seja, operários e camponeses. Porque ele sabe, isso ele defende em alguns textos que ele escreve, ele sabe que os girondinos, a alta burguesia durante a Revolução Francesa, também queria autonomia. Ela queria autonomia das províncias em relação a Paris, mas ela não queria o controle da produção
nas mãos do trabalhador. Então ele vai dizer, essa autonomia política, que é o federalismo, que é o princípio de subsidiariedade ascendente, né, segundo alguns autores, né, essa subsidiariedade ascendente, só pode existir na sua plenitude com o controle dos meios de produção pelos trabalhadores. Então não é autonomia administrativa. Estou colocando isso porque algumas pessoas dizem que há uma, a tendência autônoma, né, de autonomia administrativa, ela é anarquista, ela é libertária, é falso. Uma autonomia administrativa sem a correspondente do controle operário ou camponês não é rigorosamente postulado anarquista. Autonomia administrativa você pode encontrar em qualquer governo capitalista. Repito, os girondinos tinham essa pauta em 1789. O que Proudhon está querendo é uma autonomia política através do federalismo, mas com lastro, que lastro? O lastro econômico, o lastro social. Isso é fundamental. É que essas duas proposições, a abolição da exploração do homem pelo homem e a abolição do governo pelo homem, são uma só e mesma proposição. Então, o que ele está propondo não é a demolição do poder pela demolição, né? Existe aí um projeto. Aqui tem uma imagem de um político burguês na frente de uma barricada. Então, essa imagem é muito explicativa, que mostra o político burguês numa posição de superioridade, com uma faixa, ele é o representante do parlamento, e ele está usando a barricada para fazer um discurso, ou pelo menos para se projetar. É interessante que aparece aqui, um trabalhador pegando ali um fuzil. É engraçado que são duas posições bem diferentes. Aqui mais uma imagem do Proudhon, já um pouco mais velho, próximo à sua morte. E aí tem um discurso dele, uma parte que eu acho muito interessante, no livro Guerra e Paz, um livro que inclusive ele escreveu quando ele estava no exílio na Bélgica, porque ele foi condenado mais uma vez, e não querendo cumprir a pena, ele foge para a Bélgica. E a Bélgica, nesse período, ela acolhe alguns refugiados, aliás, muitos refugiados, que estão tentando escapar à justiça do Napoleão III. Então, quando ele escreve esse livro, inclusive, ele recebe, é curioso isso, é uma passagem, na minha avaliação, muito curiosa, ele recebe a visita do Tolstói, ele está na Bélgica, está em Bruxelas, e o Tolstói vem visitá-lo. E o Tolstói gosta tanto do livro Guerra e Paz que vai e pede o Proudhon para usar o mesmo título de uma obra que ele está terminando. Então, aquela obra do Tolstói, Guerra e Paz, se deve a essa obra do Proudhon, que é uma obra muito pouco acolhida pela comunidade intelectual da Bélgica. Os belgas, inclusive, vão entender que essa obra ela é um apelo à guerra, na verdade, ele está condenando a guerra. Porque, por ser prolixo o Proudhon, e ele trabalha, às vezes, um raciocínio um pouco sinuoso, é por isso que nós temos muito pouca gente disposta a enfrentar a obra do Proudhon no sentido da leitura. Por ele ser muito sinuoso, é possível você pegar excertos da obra do Proudhon e dar a ela um significado completamente diverso do seu conteúdo geral. É muito possível fazer isso com o Proudhon. É por isso que existem muitos dispostos a criticar, exatamente por essa característica. A guerra e paz, investigação sobre o princípio e a constituição dos direitos da gente. Em resumo, a guerra, mesmo entre as mais honrosas nações e quaisquer que sejam os motivos oficialmente declarados, não parece ser, doravante, outra coisa senão a guerra pela exploração e pela propriedade, uma guerra social. Não é pouco dizer que até a constituição do direito econômico, tanto entre as nações, como entre os indivíduos, a guerra já nada terá a fazer no mundo. Os homens são pequenos. Só a humanidade
cidade é grande, infalível. Ora, eu julgo poder afirmar isso no seu nome. A humanidade já não quer a guerra. É curioso que esse trabalho, né, já está dentro dos marcos cronológicos do federalismo, né? Ele vai escrever nessa mesma época do princípio do federalismo, que também é uma obra que é fundamental, mas que tem que ser lida dentro do contexto histórico, entendida dentro desse contexto histórico, como aliás eu acho que todas as obras, e já está na discussão da humanidade, a ideia da humanidade. Né? Para ele, né, a humanidade já não quer a guerra. E ele já vai dizer, como depois vai melhor explicitar, que qualquer guerra na Europa naquele momento será necessariamente uma guerra fratricida entre trabalhadores. Trabalhadores que vão abandonar a fábrica, né, premidos por uma lei, ou seja, coagidos, constrangidos por uma lei, e que vão abandonar a produção para confrontar esse novo campo de batalha, né, eliminando-se também mutuamente. Então já vai colocar isso, né, já vai fazer essa crítica. E exatamente nesse livro, que como eu disse, inspirou, né, o Tolstói com o título da sua obra Guerra e Paz. E aí tem o Victor Hugo, também é contemporâneo do Proudhon. Victor Hugo, eu peguei algumas imagens do romance dos Miseráveis, né, a Cosette. O Enjolar, que era um dos líderes da sociedade secreta ABC. É um estudante importante na obra, capturado pelos soldados da repressão, vai ser fuzilado. Né? Então eu coloco isso porque é um contexto de época, uma preocupação muito grande em resgatar, até pelo romance, resgatar ou recuperar, melhor dizendo, elementos do imaginário social revolucionário. O Proudhon não é, vamos dizer assim, é uma pessoa que esteja alheia a isso, né? Ele é muito sensível a isso também. Então esse já é do princípio federativo. Federação do latim foedus, ou alguma coisa assim, genitivo foedus, ou alguma coisa assim, quer dizer pacto, contrato, tratado, convenção, aliança, etc. E é uma convenção pela qual um ou mais chefes de família, um ou mais comunas, um ou mais grupos de comunas ou estados se obrigam recíproca e igualmente uns em relação aos outros para um ou mais objetos particulares, cuja carga incumbe então especial e exclusivamente aos delegados da federação. E ele vai discutir a questão da delegação. Delegação é completamente diferente de representação. Né? O delegado, e aí Proudhon já vai discutir também que nós chamamos de mandato imperativo, né? Os delegados, eles são representantes, mas não no sentido de alienarem quem os escolheu da decisão política. Eles são e podem ser, deixar de ser a qualquer momento delegados ou representantes. Aí eu prefiro o termo delegado, que é o mais utilizado pelo Proudhon. Embora às vezes ele fale também representante, querendo dizer delegado. Né? Então o que ele está dizendo é que essa delegação, os delegados da federação, eles são representantes que são escolhidos para uma atividade pontual. Eles não são por um prazo pré-estabelecido, delegados. Eles o são por uma questão específica, por uma necessidade específica. É a ideia desse mandato imperativo de que, a qualquer momento, ou por deslize ou por falta de necessidade desse tipo de delegação, o indivíduo empossado, investido da autoridade de delegado, ele pode ter essa autoridade revogada pela sua base. Mas que base é essa? O bairro? Comuna, né? Que base é essa? Nesse caso, Proudhon acha que a base mais adequada, a mais legítima, a mais autêntica é a base que dá identidade para o trabalho. E ele está se referindo ao espaço de produção,
Ele está se referindo à fábrica, ele está se referindo ao campo. Porque ele elegeu esses espaços como espaços estratégicos para a operação da grande ruptura. Então, nesse sentido, vai estar se referindo exatamente a essa delegação. Do princípio federativo e da necessidade de reconstruir o Partido da Revolução. Desde 1848, o sufrágio universal tornou-se lei de Estado. Mas, tendo o perigo da agitação democrática crescido proporcionalmente, foi forçoso aumentar também o exército, dar mais vigor à ação militar. De maneira que, para prevenir a insurreição popular, foi-se obrigado, no sistema dos fundadores de 89, a aumentar a força do poder, no exato momento em que se tomam, por outro lado, precauções contra ele. De tal forma que no dia em que o poder e o povo se derem as mãos, toda essa armação se desmoronará. Estranho sistema, onde o povo não pode exercer a soberania sem se expor a quebrar o governo, nem o governo usar as prerrogativas sem se dirigir para o absolutismo. E aí a questão, exatamente, que ele está abordando aí, uma outra questão, que é do sufrágio universal. Por que Proudhon é contra o sufrágio universal? Uma questão central, e eu acho que é uma medida já respondida anteriormente. Mas vamos retomar ela, vamos retornar a ela. Por que ele é contra o sufrágio universal? Porque o sufrágio universal, ele trabalha dentro da lógica, né, atomista. A lógica de que a sociedade é o simples somatório das partes. E Proudhon, ele coloca isso logo no início da sua extensa produção. Ele é contra essa lógica, porque ele diz que o trabalho coletivo, ele não pode ser sequer calculado. E ele diz que o salário é um absurdo. Então ele está estendendo para o sufrágio universal a mesma lógica. Qual a lógica que estende para o sufrágio universal? Se a cada cidadão vota, nós voltamos para a mesma lógica que há, que acredita, que pensa que o conjunto da sociedade é o simples somatório das partes. Ele nega essa lógica, ele nega esse princípio, porque esse princípio, para ele, acaba com o equilíbrio que existe, que é o equilíbrio de contradições, é bem verdade, mas é o equilíbrio que existe entre a vontade individual e coletiva. Entender que a cada cidadão cabe um voto vamos dizer assim, ao indivíduo o poder que ele rouba no coletivo. Então, o sufrágio universal para Proudhon, ele não resolve os problemas porque ele é baseado numa lógica extremamente equivocada. Qual é a lógica equivocada? De que se você se esforça individualmente, o somatório dos esforços fazem com que todos cheguem ao objetivo comum, o que não é verdade, o que sempre criticou desde a sua primeira obra. E é por isso que os anarquistas vão condenar o sufrágio universal. Porque o sufrágio universal, ele surge, ele tem um topo cronológico, né? O sufrágio universal, ele surge nesse contexto de 1848. O contexto que o Proudhon critica severamente essa democracia burguesa que vem de fevereiro de 48. Ele é partidário dos operários de junho de 48. Não dos deputados de fevereiro de 48. Então, quando ele faz isso, quando ele faz essa discussão, quando ele critica o sufrágio universal, ele está dizendo que o sufrágio universal é acanhado. Ele está dizendo que o sufrágio universal é insuficiente. Ele está dizendo que o sufrágio universal não promove a democracia no sentido em que a classe trabalhadora entende essa democracia. O que ele está fazendo? Ele está deslocando o eixo. Ele está deslocando o eixo da concepção, não é, burguesa de democracia para a concepção operária de democracia. E ele não deixa vazio o lugar. Ele vai dizer que existe uma democracia operária, mas ela não está no parlamento, ela não está nas urnas,
nos bairros, porque esse processo é um processo de caminho da alienação. Até os operários, isso é muito atual, até os operários que foram eleitos se alienaram das suas bases, eles se deixaram representar pela lógica, deixaram-se levar pela lógica representativa. É isso que o Dom vai dizer. Então ele vai dizer, a democracia operária, ela não é a democracia da representação. A democracia operária é a democracia da delegação, com mandatos revogáveis, como vai se dar na comuna, com salários nunca superiores à média salarial de um operário da fábrica. É isso que ele vai dizer. Ele não é um adepto da anomia, da ausência de normas. Ele estabelece uma norma, mas não no campo burguês. Não derivado desse campo, porque ele não acredita que haja possibilidade do campo burguês gerar qualquer coisa positiva. Ele é um descrente, ele é um cético no que diz respeito à democracia representativa burguesa, que é um dos sustentáculos do Estado-nação do século XIX. Por isso ele é um homem terror. Proudhon é um homem terror. O preconceito democrático decidiu diferente. Os políticos da velha escola mantiveram e mantêm, ainda hoje, que o melhor caminho a seguir para a revolução social é começar pelo governo, a parte ocupar-se de seguida, sem pressa, do trabalho e da propriedade. Está colocando mais uma vez isso, né? Tomar o governo primeiro e está se dirigindo simultaneamente aos socialistas, que são moderados, Louis Blanc principalmente, e também aos jacobinos, que propõem a tomada do governo por um golpe de Estado, a chamada ditadura do proletariado. Então, ele está dizendo, sem resolver o problema econômico, não há revolução social, há revolução política. E a revolução política ela não dá conta das transformações necessárias, pelo menos para a classe trabalhadora. Com a recusa de competência da democracia, depois de ter suplantado a burguesia e anulado o príncipe, o que devia acontecer, aconteceu. O império veio impor silêncio a esses faladores sem planos, a revolução econômica fez-se no sentido inverso das aspirações de 1848, a liberdade ficou comprometida. Ele está se referindo aos faladores, ele está se referindo exatamente àqueles que pregavam, bradavam contra o imperador, né, e que tentaram um golpe político sem preparar, sem organizar as massas. Ou seja, a preocupação do Proudhon é a organização das massas. Não há mudança significativa, substancial, sem a preparação das massas para a revolução. E essa mediação não se dá com pequena burguesia. Ele falou isso na Filosofia do Progresso, em 1853. Eu falei, ele tinha uma esperança na aliança com a pequena burguesia, quando ele escreveu a ideia da revolução no século XIX. 2, 3 anos depois, ele já muda a posição dele. Nem a pequena burguesia tem condição de se aliar ao proletariado na transformação radical da sociedade. Por quê? Porque essa pequena burguesia, ela sonha com o poder para ela própria. Ela sonha brilhar numa constelação onde os operários serão sempre estrelas menores, astros menores, e que serão convidados, quando forem, para brilhar na ribalta que só ela determina os scripts. É isso que ele vai dizer. Isso é muito importante, por quê? Porque mostra que a teoria dele, ele coloca assim muito claramente, a teoria dele, pelo menos para a França no século XIX, é a teoria que tem estrutura, e tem base, e tem consequência, tem coerência e consequência. Não é? Os socialistas do seu tempo pregam apenas derrubada violenta do poder e um processo que, na verdade, é mais uma vertigem do que um projeto político claro. É uma vertigem, não é, proporcionada pelos acontecimentos. É isso que ele nega. Ele acha que a revolução dos socialistas, tanto moderados quanto blanquistas, é uma revolução de aventureiros. Que é inconsequente, por quê? Porque eles não têm paciência para construir pela base a organização dos operários. Essa é a questão central denunciada pelo Proudhon. É uma coisa que eu acabei falando, o texto, né, o livro dele,
do princípio federativo e da necessidade de reconstruir o Partido da Revolução. Quando ele fala da necessidade de construir ou reconstruir o Partido da Revolução, ele está, na verdade, dizendo que esse Partido da Revolução é o partido dos operários, dos trabalhadores. Não tem lugar para a pequena burguesia. E aí eu botei a imagem de Garibaldi, porque o Garibaldi era um herói romântico dessa época, um grande conquistador, fez guerras, atuou em guerras muito importantes, e que animava o imaginário de boa parte dos blanquistas. Inclusive, ele lutou na guerra franco-prussiana, é um herói não só italiano, é um herói europeu dessa época. E aí vem a carta do Proudhon, que nós estamos já chegando no final, a carta do Proudhon aos operários, que na verdade viram o livro. Ele começa a escrever uma resposta, existem operários, são 60 operários que assinam o manifesto. Esses operários, eles pretendem, eles querem, eles querem propor candidaturas só de operário numa determinada eleição, já nos anos 60, século XIX, e Proudhon é muito homenageado por esses 60 operários. Parte deles, inclusive, vai fundar a Associação Internacional dos Trabalhadores em 1864. Quando Proudhon já estava muito doente, Proudhon vai morrer, na verdade, em janeiro do ano seguinte, em janeiro de 1865. Então ele ouve falar da Associação Internacional, mas não participa dela, porque já havia morrido. Mas ele responde a esses 60 operários que propõem uma candidatura só de operários. E é interessante a reflexão dele dialogando com esses 60 operários da região do centro. Carta do Proudhon aos 60 operários. Separai-vos de quem primeiro se separou. Separai-vos como antigamente o povo romano se separou de seus aristocratas. É com a separação que vós vencereis. Nada de representantes, nada de candidatos. Pois que, após ser declarados os iguais da burguesia, os depositários da nova ideia, a esperança das gerações futuras, após ter revelado ao mundo a imensidão de vossos destinos, vós não imaginaríeis nada de melhor do que retomar desde o começo estas velhas instituições burguesas que o próprio governo vos denunciou como vezes a inutilidade e a corrupção. Tentando dissuadir os operários a se candidatar, uma tentativa dele. Vamos lá. Não há acreditar em senão uma conclusão lógica ao manifesto de 60. É que a democracia operária declare, por seu voto, que ela renega a oposição e que ela renuncia, até tempos melhores, não a votar, mas a se fazer representar. Ele está dizendo que a democracia operária, ela não deve apenas se negar a votar, ela deve se negar a se fazer representar. Se fazer representar aonde? No espaço do parlamento. O mesmo entendimento que ele defende já em 48. E aí vem da capacidade política da classe operária, que é um texto de 1865, que já é parte dessa resposta aos operários do centro. Nesse livro, posso dizer que é o testamento do Proudhon, ele já coloca alguns elementos que se colocam quase como um resumo da sua obra. Essa obra, inclusive, esse livro, inclusive, foi publicado postumamente, porque boa parte dele, esse livro, foi escrito não por Proudhon, mas por amigos do Proudhon, para os quais ele ditava o livro, que ele já se encontrava incapaz, inclusive, de escrever. Então, um livro que tem, vamos dizer assim, essa aura, podemos dizer, de testamento, uma tentativa de resumir os seus postulados dentro daquilo que ele acumulou como experiência ao longo dos anos. E é interessante que ele vai dedicar exatamente à classe operária, ele vai falar da capacidade política. Uma esfera que ele sempre criticou, ele vai incluí-la, mas ressignificando
essa esfera, ampliando-a para o campo também da economia. Segundo Proudhon, existem elementos importantes para a aperfeiçoação da capacidade política da classe operária. A. Se a classe operária, sob o ponto de vista das suas relações com a sociedade e o Estado, adquiriu consciência de si mesma, se como ser coletiva, moral e livre, ela se distingue da classe burguesa, se separa dos interesses desta dos seus, se aspira a não confundir-se com ela. B. Se possui uma ideia, quer dizer, se já formou por sua própria constituição, se conhece as leis, condições e formas de sua existência, se prevê seu destino, seu fim, se se compreende a si mesmo em suas relações com o Estado, a nação e a organização humana, se desta ideia se encontra em condições de deduzir para a organização da sociedade conclusões práticas que sejam próprias, e se, no caso do poder cair em suas mãos, porque irá cair quando for retirada a burguesia, tiver condições de criar uma nova ordem política? Todavia, a classe operária, pobre, ignorante, sem influência, sem crédito, se apresenta, se afirma e fala de sua emancipação, de seu porvir e suas reformas sociais que irão mudar sua condição. A burguesia, que é rica, que possui e sabe e pode, nada tem a dizer de si mesma e não parece ter destino nem papel na história, nem pensamento nem vontade. Deixou a burguesia de ser uma classe poderosa pelo número, pelo trabalho e o gênio. Uma classe que quer e pensa, uma classe que produz e raciocina, uma classe que manda e governa para ser uma minoria traficante, exploradora e egoísta, uma turba. Então, o que ele está colocando, na verdade, é que em algum momento a burguesia teve algum gênio. E nesse ponto ele concorda, inclusive, com Marx, né? Mas na medida em que ela, né, deixou de produzir ela própria, obviamente que ela deixou de ter esse gênio. E esse gênio ficou único e exclusivamente com os trabalhadores. E aí está discutindo o princípio da autonomia. Autonomia a partir do trabalho. Autonomia a partir da determinação. Autonomia a partir das capacidades que não são, repito, somatório de habilidades individuais, mas sim à disposição de todos produzirem em conjunto para o mesmo fim. Então, depois disso tudo, é a classe operária que se destaca. E aí ele vem mais uma vez. Ambas devem reciprocamente absorver-se em uma consciência superior. E o dia que a classe operária, constituída em maioria, tenha se apoderado do poder e proclamado a reforma econômica e social, será o dia da fusão definitiva. Não sobre velhos, senão sobre novos elementos, devem definir-se nesse outro contexto. Estabelecer sua independência e constituir sua vida política. Elas que viveram durante muito tempo em permanente antagonismo. E ele está se referindo exatamente àquela discussão que nós já fizemos no início. Proudhon não é a favor de um banho de sangue na burguesia. Ele é a favor de que a burguesia entre na fábrica e produza como os operários. Em fazendo isso, ela deixa de ser burguesia. Então, é o princípio lógico de que a burguesia ela tem que ser subordinada ao coletivo e ao trabalho. E que ela só é burguesia porque ela explora e é proprietária dos meios de produção. Ao deixar de ser proprietária dos meios de produção e ao deixar, consequentemente, explorar, ela será, como qualquer trabalhador, uma produtora. E nesse sentido, ele faz uma ode ao ser humano, né, e critica exatamente a sociedade dividida em classes. Ele entende que os jacobinos e blanquistas têm ódio das pessoas e têm ódio da espécie humana. Eles querem um outro indivíduo, um indivíduo que é anunciado por eles a partir de uma revolução, segundo Proudhon, que implica sempre em grandes banhos de sangue, mas que não, né, segundo também Proudhon, não leva em consideração, né, a vocação desse ser coletivo que deve ser estimulada dentro da lógica da produção, né, das fábricas e dos campos. Então, o Proudhon, o que ele está propondo é, quando ele fala da fusão, obviamente não é uma fusão de valores, é uma fusão da subordinação de uma classe que explora e é proprietária, não é? Essa subordinação
há uma classe que é explorada e que trabalha e que produz a riqueza. E essa produção da riqueza, segundo ele, é que dá à classe operária, né, digamos, um papel histórico, mas dá a ela condições de operar a grande ruptura. Ou seja, ela tem condições porque pertence a ela, a classe operária, o gênio. E esse gênio, ele existe por conta exatamente de ser ela a produtora de tudo que deve pertencer a todos. Essa é a questão central para ele. Ou seja, não há aí um ser humano qualitativamente melhor ou um ser humano qualitativamente pior. O que aí é um trabalho coletivo, segundo Proudhon, que deve ser de todos os seres humanos. E que a burguesia, se mantendo durante muito tempo como uma classe separada, ela atrasa esse avanço que, para ele, é um avanço da humanidade. E essa questão também é central para ele. Né? Então, fechando aqui, eu tentei fazer um resumo rápido dos postulados do Proudhon, e aí eu queria... Pensamento revolucionário de Proudhon. Meios. Formação das mutualidades. Centralidade no trabalho. Educação independente do Estado. Demopedia. Politecnia. Ações no campo do crédito e da produção. Cooperativas. Criação de veículos próprios de formação. Jornais. Uma estética engajada, operária e popular. Autonomia operária na produção, rejeição das vias políticas institucionais, antiparlamentarismo. Fins. Revolução social. Derrubada do feudalismo industrial e agrícola. Fim da sociedade de classes. Centralização econômica. Federalismo político. Uma parte de produtores. Instituição da Federação Agrícola Industrial. Explicar um pouquinho o que é esse feudalismo industrial. Proudhon chamava, né, os grandes grupos industriais, ele chamava isso de feudalismo industrial, ou seja, concentração. Né? E quando ele fala de centralização econômica e federalismo político, é porque ele defendia que, no contexto da economia, na organização dos trabalhadores, tinha que haver uma centralização. Todo o poder tinha que emanar das fábricas e dos sindicatos. O sindicato seria a instância organizativa dos trabalhadores que estão na fábrica. Então, nesse sentido, ele centraliza. Então, na questão econômica, Proudhon é um centralizador. Na questão política, ele é descentralizador. Então, ele propõe a centralização na economia, ou seja, o controle dos meios de produção pelos trabalhadores, o controle tem que ser claro, tem que ser evidente, e ao mesmo tempo, no que diz respeito à organização política, ele propõe a descentralização, o federalismo político. E aquela é o princípio da subsidiariedade ascendente, ou seja, de baixo para cima. Organizações fortes, centralizadas na base, com liberdade de organização federativa do ponto de vista político. Então, nesse sentido, em que ele defende, né, a centralização econômica e o federalismo político. Uma pata de produtores, ele é internacionalista, ao contrário do que muitos afirmam, que ele tinha um quê de patriota, e a instituição de federação agrícola e industrial. Proudhon nunca fala de um papel preponderante da classe operária urbana. Ele fala o tempo inteiro, que a organização dos trabalhadores e o processo de antagonismo que leva à revolução, e aí lembrando da sua dialética serial, esse processo de ruptura antagônica tem que acontecer na formação das federações agrícolas e industriais, ou seja, a relação entre campo e cidade, isso é fundamental para ele também. E o pensamento, né, de um proudhoniano chamado Albert Camus. Mas o absolutismo histórico, apesar de seus triunfos, nunca deixou de entrar em choque com uma exigência invencível da natureza humana, da qual o Mediterrâneo, onde a inteligência é a irmã da luz, que cega,
guarda o segredo. Os pensamentos revoltados, os da comuna ou os do sindicalismo revolucionário, não deixam de proclamar essa exigência tanto diante do inimigo burguês quanto do socialismo cesariano. O pensamento autoritário, por meio de três guerras e graças à destruição física de uma elite de revoltados, pôde submergir essa tradição libertária. Mas essa pobre vitória é provisória. O combate continua sempre.